Olha aí que bonita a nossa fogueira. Queimou bastante os pau aí, desmanchou tudo. Mas olha o tanto que tá bonito esse fogo. Ixi, tá quente, viu? Aqui tá quente. Ó, ó. Aqui já, ainda o sol tá quase... Já foi embora já, né? Ali são as luzes que estão ligadas. Mas ainda tá um pouquinho de nada claro. São 7 da noite. Só acabou de ir embora. E ó, tem que tá bonito. Olha, tem que fogo bonito.